Olha, eu estou aqui ao lado do Derlan, que ele está precisando fazer uma cirurgia. E o mesmo, para fazer essa cirurgia, resolveu rifar sua motocicleta. Uma Moto Bros, está aqui em perfeito estado de conservação, mas ele vai me trazer mais relatos sobre isso. Derlan, você precisa fazer uma cirurgia. Essa cirurgia só faz particular e você resolveu rifar a sua própria moto, é isso? Sim, é isso mesmo. Eu estou rifando uma Bros 2017, que é minha, para justamente fazer essa cirurgia do meu joelho. Por quê? Porque há uns anos atrás eu rompi o ligamento do meu joelho esquerdo, depois rompi o outro do direito. Aí ficou muito ruim justamente para mim me locomover, para mim até mesmo me trabalhar. E eu estou rifando essa Bros. São 150 pontos, cada ponto no valor de R$ 100. 150 pontos é limitado, são só 150 pessoas. E cada ponto será R$ 100 o valor. E o ganhador, além de estar me ajudando a fazer essa cirurgia, está concorrendo a uma Bros. Valor de R$ 100. Isso, cada ponto valor de R$ 100. São só 150 pessoas. E as pessoas que queiram comprar esse ponto, vai encontrar onde? Encontra com quem? Aonde? Local de vendas? Quem quiser comprar o ponto, pode ligar para o meu número, é 981-10-2886. Tem o meu Instagram também, tem algumas pessoas que estão divulgando, tem algumas pessoas que estão me ajudando nessa divulgação. Ou então 819-92-1685, falar com a Silane. Então tá aqui, rapaz. Nosso amigo Delan tá aqui precisando fazer a cirurgia e para isso teve que rifar sua motocicleta para poder Rifar assim os pontos. arrecadar os valores. Está aqui os pontos de rifa, tá aí todas as informações em relação à motocicleta também, onde você pode encontrar o telefone de contato e o valor da rifa. Essa rifa vai ser realizada que dia? Nós marcamos a data para o dia 3 de novembro. Daqui para lá ainda tem muito. Dá para as pessoas se organizar um pouquinho para comprar esse ponto, né? Vai ser no dia 3 de novembro. Vamos fazer ao vivo, no programa do nosso amigo Marcos Paulo. Estaremos lá ao vivo para fazer esse sorteio lá. Ok? Dia 3 de novembro, então.